Visão, rapaziada, CL Jogos na voz, entendeu? Vim trazer meu pack de skin pra vocês aí, especial 100 inscritos. Vou tá trazendo 3 skins e um fuzil aí pra vocês. Espero que goste aí. Então, rapaziada, vou tá mostrando essa skin pra vocês. Skin 1 aí, rapaziada, ó. Braba, eu que fiz. É versátil. Braba aí. Skin 2, rapaziada, ó. Braba, tudo privada minha. Vou tá soltando aí pra vocês aí. Skin 4, rapaziada. Braba também. Toda está braba aí. Vou tá mostrando o fuzil aí agora pra vocês aí, rapaziada, também. Aí o fuzil é esse daí. Brabo demais. Do DN Mods. É isso, rapaziada. Esse foi o pack. Vou tá soltando aí pra vocês aí. Link na descrição. Tamo junto, rapaziada. Obrigadão pelos 100 inscritos. É isso, fé.